Sérgio, vamos dar início à antevisão do Mr. Fábio Pereira para o jogo de amanhã. Um salto. Sim, boa tarde. Mas já jogou este ano com o Penafiel, ganhou 3-1, salvo erro. Que referência já que ficou deste adversário? Boa tarde, antes de mais, o adversário que temos amanhã. É verdade que noutro contexto já os defrontei no decorrer desta época, mas estamos numa fase diferente da prova e sabemos da qualidade do adversário. Não, se calhar a classificação atual não espelha aquilo que é a qualidade do jogo que o Penafiel tem apresentado em alguns momentos e em alguns jogos, que também tem a ver com aquilo que é a competitividade dentro da própria liga. Portanto, neste momento é um adversário que se encontra numa posição delicada na tabela classificativa, que procura também dar sequência a um bom resultado que obteve na última jornada, e portanto as dificuldades são sempre grandes em todos os jogos, e cabe-nos conseguir descodificar soluções para podermos atingir o nosso objetivo principal, que é levar de vencida o jogo, conquistar os 3 pontos. É com esse intuito que vamos e que nos preparamos durante a semana para o jogo, tentar anular alguns movimentos padrão do adversário e tentar ser fortes naquilo que nós queremos, numa pressão bastante, bastante efetiva no último terço, tentar criar situações suficientes para podermos concretizar e ganhar o jogo. É com esse objetivo que vamos encarar o jogo da manhã. O meio-termo já está mais próximo daquele meio-termo que idealiza? É normal que ao longo do percurso, e quanto mais for o tempo de trabalho que tivermos em conjunto, que os jogadores se vão identificando mais com uma forma de jogar um bocadinho diferente daquela que estavam habituados antes. Também os resultados dão confiança para que os jogadores acreditem mais no processo, e nós estamos satisfeitos com o empenho deles ao trabalho. Satisfeitos também por termos conseguido 2 vitórias consecutivas, e queremos muito ganhar novamente amanhã. Queremos jogar bem, mas queremos essencialmente ganhar. Neste momento, para o Marítimo, jogar bem é ganhar, e é com esse objetivo que vamos encarar o jogo. Estreou-se a vencer em casa, quando assumiu aqui o cargo de treinador. Numa liga tão equilibrada, não é importante ter de voltar a fazer dos Barreiros uma fortaleza? Sim, os Barreiros é conhecido por causar muitas dificuldades normalmente aos adversários. É verdade que o clube passou por alguns momentos em que isso não estava a acontecer, mas obviamente que uma equipa que tem objetivos altos na prova precisa de fazer com que a nossa casa seja de facto a nossa fortaleza, e tentarmos ser iguais a nós próprios, ser uma equipa que vai empolgar ou tentar empolgar o máximo possível os nossos adeptos, tentar que os nossos adeptos sejam o nosso 12º jogador, que nos empurrem para vitórias e boas exibições, que nos galvanizem no jogo, e também nós correspondermos àquilo que são os desejos da nossa massa associativa, que é uma equipa que sabe os momentos do jogo, uma equipa que sabe aquilo que os adeptos também gostam, que é um futebol objetivo, ofensivo, pressionante, e é isso que nós vamos tentar fazer amanhã também. No final do último jogo, deixou uma mensagem de apoio à presença dos adeptos. Convido a reforçar essa mensagem. Acho que nem precisamos de fazer grandes apelos aos nossos adeptos. Eles têm sido incansáveis no apoio à equipa em todos os momentos. Nos momentos mais difíceis, tiveram sempre junto da equipa, e tenho a certeza absoluta que amanhã teremos uma bela enchente para finalizarmos um ano, e esperamos conseguir corresponder para que os nossos sócios, simpatizantes e adeptos possam passar uma quadra natalícia feliz com o nosso desempenho dentro das 4 linhas. Fábio, 2 questões. Relativamente aos 2 primeiros jogos e àquele 11 padrão, amanhã não pode contar com o Willer e com o Diogo Mendes. O que ele perguntava é se vai fazer substituições
homem por homem, ou se aproveita para fazer alguma alteração de natureza tática. E outra questão era se vem agora o tanto mercado de janeiro, se estão das vossas ideias, digamos, fazer algum, ir ao tanto mercado. Em relação à primeira pergunta, é verdade que nos primeiros dos jogos e também eram utilizados com muita frequência, já antes de eu cá chegar, quer o Euler, quer o Diogo, são duas baixas para o jogo da manhã por castigo, e nós temos que encontrar soluções dentro do plantel. Temos jogadores com muita qualidade, e o nível do treino tem sido bastante alto, e nós pensamos que os jogadores que forem escolhidos para amanhã, os 11 que forem escolhidos amanhã, vão ser capazes de desempenhar aquilo que são as nossas missões estratégicas para o jogo, com uma outra nuance diferente que tem a ver também com as características desses mesmos jogadores. Não vamos alterar muita coisa em relação àquilo que temos vindo a fazer, mas obviamente que as características dos jogadores permitem-nos, até pelo 11 que vamos utilizar amanhã, permitem-nos dentro do próprio jogo e dentro do próprio 11 testarmos ou tentarmos com soluções diferentes encontrar soluções para poder ganhar o jogo. Em relação ao mercado, se é uma situação que está entregue à administração da SAD, obviamente que todos os clubes estão atentos a situações que possam ser mais valias para reforçar a equipa e para tentar fazer os melhores negócios possível, e nós, como clube grande desta liga, também não vamos fugir certamente à regra, e se tivermos alguma possibilidade de encontrar jogadores que venham de facto acrescentar qualidade ao grupo, de certeza que poderemos ter algumas novidades durante o mês de janeiro.